Bom, gente, quadrinhos pintados, agora vamos começar a impressão dos desenhos. Eu imprimi esse aqui pra teste, pra ver se ia caber dentro do quadro, tá? Deu certo, ó. É óbvio, a gente vai ter que cortar algumas partezinhas com a régua ou com a tesoura, mas enfim, deu certo. Primeiro eu imprimi com esse papel sulfite só pra testar, mas eu vou usar papel Canson, tá? Também é A4, assim como a sulfite, até porque pra caber na minha impressora tem que ser A4. Foi 6 e pouco, tá? Foi bem baratinho, é um papel bem bonito. Ó, ele é um pouquinho mais grosso do que a sulfite. E eu comprei na cor creme, porque eu achei mais bonitinha do que a branca. E aí, escolhi todas as minhas imagens e agora a gente vai imprimir. O que a gente faz? Então, ó, aqui no computador, entramos no Word, pegamos a imagem, passamos pra ele, pegamos a largura e a altura do quadro e colocamos aqui, ó. E aí, a gente vai começar a imprimir essas imagens, tá? Galera, imagens impressas e olha como ficou incrível, meu Deus do céu, tô apaixonada, ó. Gente, pra não ficar difícil, a cada quadro que eu pegar eu ter que medir e tudo mais, eu vou usar esse aqui como molde, tá? Então, antes de colar no quadro roxo, eu vou usar como molde pra cortar as outras imagens pra colar tudo de uma vez logo.
Gente, furamos o quadrinho com a furadeira, tá? Porque não veio com furinhos. Então, a gente tá furando com furadeira, com a broca certa do parafuso. Agora, vamos colocar na parede. Prontinho, gente, quadros colocados. E olha como ficou lindo, meu Deus, que apaixonada. Essa parede vai ser muito usada como cenário e olha que lindo, gente. Gente, espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado. Não sei se vocês repararam que quando eu comecei a colar as imagens, eu comecei com cola Super Bond, mas acabou que a cola não camuflou depois de seca e aí manchou a imagem. E eu tive que arrancar essas imagens. Graças a Deus foram só dois quadros. E colei com cola de escola normal mesmo, tá? Eu usei um pincel pra passar a cola no quadro, pra que a cola ficasse uma camada bem fininha e não ficasse cheia de cola. Deu super certo com a cola normal mesmo, tá? E é super baratinha, então arrasou. Então a dica que eu dou, não exagera na cola. Passa a cola ali com um pincel, uma camada fina. Enfim, gente, curtam bastante esse vídeo, compartilhe com seus amigos, com suas amigas, com seus familiares, com todo mundo que vocês conhecem. Ah, se você ainda não me segue no Instagram, comece a me seguir, porque eu tô começando a postar várias coisinhas legais no meu dia a dia. Enfim, gente, um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau. And it's your love that holds me together. And you say he be